Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal, se tu ainda não for inscrito, que a gente tá chegando aos 17 mil inscritos aqui nesse canal. E já me segue no Instagram, @ Rafa Nunes com SZ no final. Todos os links estão na descrição, beleza? Enfim, a gente tá de volta com esse quadro lindo e maravilhoso que vocês pediam, que é o Quanto Ganha o YouTuber, que na verdade é um vídeo analisando e falando mais ou menos por experiência quanto ganha o YouTuber, né? Eu ganho já valores do YouTube há algum tempo, então meio que eu sei a métrica que o YouTube usa. Obviamente, a gente é sempre uma média, nunca tipo, ah, ele ganha isso, é isso. Não, mano, não existe isso. O único quem sabe que ele ganha é o próprio Edukoff, o Amenik e o próprio YouTube. Só esse sabe quanto ele ganha. Ou se ele mostrar pra alguém, né? Enfim, e lembrando que é uma análise do canal também, de visualizações e tudo mais. E outra coisa. Ah, mas o Edukoff, ele tem outros canais, então não é isso que ele ganha. Gente, eu vou analisar o canal do Amenik. Esse canal que eu vos falo, se ele tem outro, é outro vídeo pra se fazer. Se ele joga em outra plataforma, Roxinha, Facebook, é outro vídeo também. Se ele tem parceria, daí já é outros 500, gente. Eu só tô falando deste canal com relação aos ganhos do AdSense do YouTube, beleza? Então, esclarecido isso, então eu sei que vocês deixaram like, se inscreveram no canal e foram no meu Instagram, né, mano? @ Rafa Nunes, tá tudo na descrição. Depois dá uma olhadinha que tem muita coisa de surprise. Enfim, vamos olhar aqui o... A gente já tá no site Social Blade, que eu tô usando pra analisar, né? Enfim, atualmente ele tem 4.812 vídeos no canal dele, mais de 13 milhões de inscritos, mais de 4 bilhões de visualizações. É BR, o tipo de canal é pessoa, e ele se inscreveu em 15 de dezembro de 2012. Ou seja, faz um tempo que o cara tá aí na atividade. No ranking no Brasil ele é 34 e no ranking de pessoas ele é 23º. Vamos lá. Não tem, infelizmente, a quantidade de inscritos nos últimos 30 dias, mas tem de... Nos últimos 30 dias ele teve mais de 24 milhões de visualizações. Deu a queda de 1%, ou seja, ele deve ter feito tipo 24.400. Vamos lá, ganhos mensais estimados. Lembrando, nunca vai ser o mínimo e nunca vai ser o máximo. É sempre o meio termo, um pouquinho pra mais, né? Então vamos ver... ele ganha entre 6 mil dólares a 97 mil dólares. Como eu falei, nunca vai ser o mínimo e nunca vai ser o máximo. É tipo um meio termo pra mais. Eu chutaria que ele tá ganhando 60 mil dólares. Mano, 60 mil dólares por mês. Daí a gente bota aqui, ó. Dólar hoje. Hoje, na data de hoje, que é 9/3/2021, o dólar tá 5,80, tá super alto, tá, gente? Pra quem ganha em dólar, é maravilhoso, só pra constar. Mas vamos lá, eu falei que ele ganharia 60 mil dólares, né, chutando bem alto, tá, gente? Ele ganha cerca de 340 mil reais por mês. Cerca de 340 mil reais por mês. E uma coisa que eu tenho que dizer pra vocês, esse dinheiro obviamente vai ter taxa de câmbio, taxa de transferência, dependendo do banco dele também vai ter um monte de taxa. E então vai ser descontado muita, muita coisa desse dinheiro. E certo, eu sei que por mais descontos que tenha, ele ainda vai ganhar dinheiro bagarai. Só pra constar, tá, gente? E óbvio, gente, óbvio, nos outros meses o dólar não chegou a tanto. E ele muda todo dia. De manhã ele tava R$5,88, né? Ontem ele tava R$5,60, enfim, ele é muito variante, então vocês têm que levar isso em consideração também. E agora a gente vai ver aqui, ó. As médias de visualizações diárias é mais de 800 mil visualizações diárias, mais de 5 milhões de visualizações semanais e mais de 24 milhões de visualizações nos últimos 30 dias. Infelizmente a gente não tem a quantidade de inscritos diários, semanais e mensais. Então, esse gráfico aqui eu gosto de chamar de gráfico da vida, galera. Por quê? Porque ele tem altos e baixos, mano. Ele sobe, ele desce. Como eu sempre gosto de brincar falando, se um gráfico for só reto, tem coisa errada, mano. Tem coisa muito errada se não tiver nenhuma pedrinha no caminho, tá? Enfim, aqui a gente pode ver que, tipo, tem uma queda de inscritos, aí ganha mais, ganha menos. É muito, muito doido isso. Qualquer canal vai ser assim, tá, gente? E vamos finalizando dizendo quanto é o ganho anual dele estimado, né? O ganho anual estimado, como eu falei, nunca vai ser o mínimo e nunca vai ser o máximo, é sempre um meio termo.
Então o ganho anual dele fica entre 73 mil dólares a 1 milhão de dólares. Eu chutaria fácil que ele tá ganhando 400 mil dólares por ano. Assim, ó, se fosse com dólar hoje que ele recebesse 400 mil dólares, ele ganharia mais de 2 milhões de reais. Mano, mais de 2 milhões de reais. Só, eu sei que ele ganha mais, ele deve ganhar uns 600 mil dólares, tá, gente? Só com esse canal, lembrando que se ele tem outro canal de gameplay também, não entra aqui, mano. Ele deve ganhar uma bolada por ano. E, enfim, óbvio que esse dinheiro vai ter tributação, vai ter imposto de renda, vai ter uma série de fatores, tá, gente? Enfim, espero... Esse foi analisando, né, o canal do Amenic, quanto ganha o Amenic em 2021. Na moral, espero que vocês tenham gostado dessa análise. É uma análise simples, é uma análise que eu considero aceitável, tá ligado? Até porque é uma média, tá, gente? Como eu falei, é uma média. Não, a gente não tá aqui pra desrespeitar nenhum influenciador, não tá aqui pra te zoar a cara dele falando tipo, nossa, o cara ganha tudo isso. Mano, não, beleza? É sempre uma estimativa, uma curiosidade que muitas pessoas têm, e por isso que a gente tá aqui com esse quadro de volta. Então, espero que vocês tenham gostado, mano. Mais um Quanto Ganha Youtuber atualizado 2021, né? E barra uma análise do canal dele. Porque é coisa que a gente não fazia, a gente só falava quanto o youtuber ganhava e era isso. Agora a gente tá fazendo uma análise, espero que é uma coisa diferente que os outros canais fazem. O intuito aqui, lembrando, não é expor nenhum youtuber, até porque isso é uma estimativa, tá, gente? E lembrando que é só o canal dele. Se ele tem outras parcerias, outras redes sociais, outros empreendimentos, esse valor não entra aqui. Só pra constar. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui um outro youtuber pra gente trazer o quanto ganha barra analisando o canal. Mais uma vez, eu peço que se inscrevam no canal. A gente tá chegando aos 17 mil inscritos. E me sigam no Instagram, @ Rafa Nunes, com SZ no final. Todos os links estão na descrição. Então, valeu, falou e fui!